Ainda na região Nordeste Mineira, um homem foi encontrado morto próximo a uma área de descarte de lixo na cidade de Nanuque. Ainda não se sabe a motivação do crime, né? Mas, Fantoni, que história é essa? Nicomedes, a dificuldade que a polícia tem de poder identificar as razões desse crime é justamente porque ele foi praticado, ou o corpo da vítima foi encontrado numa área de descarte de materiais da cidade, também conhecido como lixão. E por ser um local isolado, não ter testemunhas ou movimentação de pessoas, o horário em que aconteceu também não havia nenhuma testemunha, então a polícia tem uma certa dificuldade para identificar quem e por que tiraram a vida do Marley Santos Nunes, de 42 anos. A informação que a polícia produziu, inclusive a Polícia Civil, confirmou que o Marley tinha envolvimento, tinha registros por crime de furto, saiu recentemente do sistema prisional e em liberdade, não se sabe quem teria interesse em tirar a vida dele. Mas a polícia continua nos levantamentos, Nicomedes, para tentar identificar os suspeitos e a motivação desse crime, Nicomedes. É, suspeito e a motivação. Primeiro é encontrar quem são eles, né, Fantoni? Se é o suspeito ou os suspeitos, né? Mais de um no plural, né? É, como é que se mata, né? Pra todo lado, né? Gente do céu. E a pessoa é deixada ali próxima ao lixão, né? Quer dizer, numa condição de desprezo completo, né? Completo. Família fica sentida, mas sentida com muita razão, por sinal, né? Meu Deus do céu. Obrigado, viu, Fantoni?